WhatsApp, repetindo, 981245371. Código de área sempre 51. E nós vamos ficando por aqui com o Jornal da Pampa, desejando uma ótima semana para você. Amanhã nós vamos estar de volta. Até lá. TV Pampa, paixão pelo Rio Grande. Assista agora, Atualidades Pampa. A segurança pública é um desafio no Brasil, mas aqui o governo...